Já porque eu preciso eu tenho que fazer o relatório. Agora aí fica como o meu trabalho, eu não tenho dinheiro. Fica como poder... fica se eu não conseguir dinheiro. Se eu puder conseguir dinheiro, eu poderia chegar e não conseguir. Olha, dinheiro. Eu tenho que fazer o relatório. O meu trabalho sem o relatório fica complicado. Mas eu não consegui dinheiro, agora eu vou fazer o quê? Ah, isso é complicado meu trabalho. Não consegui dinheiro, vou fazer. Isso é complicado o meu trabalho. Agora me fala, agora eu vou tirar dinheiro onde pra mim poder reparar. Isso não tem nada a ver comigo, eu não consegui dinheiro, não consegui dinheiro. Vamos fazer assim, me dá o teu telefone. Você quando conseguiu dinheiro, vem buscar. Oh, meu telefone, vou te deixar na minha mão.
Se ao menos me dessem uma chance para se explicar, as pessoas não estariam a partilhar minha foto deste jeito. Se ao menos me dessem um minuto para falar, eu estaria com a minha família. Se ao menos alguém me reconhecesse, eu não estaria no frio. Se ao menos alguém impedisse os barrotes e blocos, eu não estaria na morgue. Se ao menos ela gritasse chega, foi apenas um engano, eu não estaria morto. Se ao menos alguém intervisse por mim, eu ainda estaria a sonhar por um futuro. Interromperam o meu futuro prematuramente, quebraram os meus sonhos quando os meus ossos se quebravam, destruíram o coração da minha mãe quando ela ouviu e viu os meus vídeos. Minhas irmãs e irmãos estão mal por causa de um mal entendido. Me deram uma morte cruel e suja, feito um ladrão e malfeitor, enquanto sou adorador. Não pensaram na minha família, nos meus sonhos, nas pessoas que dependiam de mim. A cada bloco, cada barrote que apanhava, você destruía não só eu, mas muitos que estão comigo. Estou no frio, estou num local escuro, deformado, congelado. Daqui a alguns dias irei num buraco de 3 metros. Vocês interromperam o meu futuro. Deus sabe que fui servo e que a justiça seja feita. Obrigado a todos que participaram neste que foi o último dia da minha vida. Senti meu corpo chorando, minha alma gritando, mas ninguém me ouvia. Cansei de chorar, perdi a força no corpo, perdi a consciência e hoje meu nome entrou na lista do adeus. Eu sou Caleb. Tu és Caleb e nós somos Caleb. Tome nota.